Ah, vem. Larga agora. Deu certo, hein? O que é que tu diz da passagem perigosa aí? Perigosa a passagem? Primeiro, uma boa tarde a todos. Esse momento de... né, foi um pouquinho de angústia, aflição, momento da travessia, mas conseguimos aí, através da ajuda do povo, conseguimos aí, cumprir obstáculos aí, e conseguimos aí, provavelmente vamos ganhar a medalha de ouro aí no final. Muito obrigado. Legal.